delegação de poder. É, isso é questão. Está no livro de Atos 2, de 1 a 4, que fala: ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um som como de um vento impetuoso e encheu toda a casa onde estavam assentados. E apareceram distribuídas entre eles línguas como de fogo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e passaram a falar em outras línguas segundo o Espírito lhes concedia que falassem. Não é? Nós temos aqui, nenhum de nós poderá capacitar qualquer pessoa se antes não tivermos sido capacitados de forma sobrenatural. Toda vez que alguém fica cheio do Espírito Santo, alguma coisa acontece. Pessoas capacitadas transmitem o poder de Deus e então capacitam os outros. Você pode ler no texto aqui que fala assim: eles estavam assentados. Agora eu aposto com você que depois que caiu esse fogo, ninguém ficou assentado. Não é? Porque aquele fogo ali preencheu e eles começaram a falar em línguas e o Espírito tocou neles. Né? E muitas vezes, como o fogo do Espírito Santo vem sobre as pessoas, algo acontece na vida da pessoa. E o que nós vamos falar é isso hoje. A frase "ficaram cheio do Espírito Santo" é usado 5 vezes no Novo Testamento. Então nós vamos ver aqui, mas antes de entrarmos nisso, né, nós vamos passar aqui para o pastor Rogerinho, que já está num fogo aqui, não é? Amém. Em nome de Jesus, vai com amém. Tomo posse. Mas como você falou, Guerra, depois que receberam fogo, eles poderiam até estar sentados, mas não continuaram sentados. Com certeza. Eles poderiam até estar dentro, mas nem permanecer dentro eles conseguiram ficar. Sim, com eles saíram para fora. Sim. Né? Mas esse texto ele é um texto muito interessante. E nós vamos falar a respeito dos outros 4, e esse vai ser o primeiro que a gente vai discutir a respeito desse estar cheio do Espírito Santo. Mas aí é uma situação muito importante para a própria história da igreja. Sim. Né? Esse fato, ele é um fato marcante. Com certeza. Né? Porque Jesus, antes de subir aos céus, depois da ressurreição, ele tinha falado que era para permanecerem em Jerusalém até que eles fossem revestidos de poder. E ele também disse que era necessário que ele fosse para que o Pai enviasse esse Espírito, que é o Espírito de fogo e poder sobre a vida dos discípulos e a igreja. Então, isso é algo realmente marcante na vida da igreja, na história da igreja. Eu, particularmente, considero esse momento como o momento que marca o início da igreja. Sim, com certeza. Né? Então, para mim, o início da igreja não foi o momento em que Jesus ressuscitou. Para mim, isso na minha visão, foi quando o Espírito de adoção vem sobre a vida do homem. Sim, e aí testifica que nós somos filhos de Deus. E a igreja é exatamente esse grupo de pessoas, filhos de Deus, cheios do Espírito, e esse novo templo que Deus estabelece em nós e não mais um templo feito por mãos de homens. Mas uma coisa que me chama muito a atenção e me traz à memória é quando eu tive em Jerusalém e tive nesse lugar que tradicionalmente eles chamam que é o lugar onde houve a descida do Espírito Santo, o cenáculo. Algumas pessoas têm experiências tremendas quando passam pela Via Dolorosa, como a gente já falou aqui. Outros têm experiências tremendas quando estão no Jardim do Túmulo. Outros têm experiências tremendas quando estão no Jordão.
Sim. Né, com a confirmação do batismo. A minha experiência, eu tive duas experiências extremamente marcantes quando eu estive em Jerusalém. Uma, e em Israel. Uma foi em Kiryat Jearim. Foi um momento em que Deus realmente tratou comigo e fez algo maravilhoso na minha vida. E a outra foi exatamente nesse cenáculo, onde nós tivemos uma experiência, nós como equipe, e nós éramos uma equipe de intercessores. Aí você imagina uma equipe de intercessores nesse lugar. O reboliço que não foi. Tremendo. Santo, eu não falei que estava cheio do Espírito? Santo, falei, ué. E na época nós estávamos com a liderança da apóstola Neuza Itioca e a equipe. E olha, foi algo realmente tremendo e uma experiência única. Então, eu nunca vou esquecer essa experiência que nós, como igreja brasileira, tivemos ali, nesse lugar, onde eles chamam de cenáculo e que tradicionalmente se considera que foi o lugar da descida do Espírito Santo. Foi um lugar onde as pessoas de todas as outras caravanas e nações que passaram por lá, enquanto a gente estava lá, foi tocado pelo mover do Espírito e pelo poder da Igreja Brasileira. E isso foi realmente algo que falou muito forte no meu coração e um chamado muito grande que Deus testificou em mim, que é o chamado da Igreja Brasileira para levar cura para as nações, restauração, libertação e uma palavra de vida. Então, seria uma excelente oportunidade se você pudesse estar conosco de novo nesse lugar e experimentar isso outra vez. Então, setembro será uma excelente oportunidade para você estar conosco nesse lugar e fazer com que realmente as nações sejam tocadas pelo poder de Deus através da igreja que ele levantou no Brasil. Amém, glória a Deus. Amém. Nós já temos aqui várias participações. Nós temos uma aqui, aqui de Belo Horizonte. Minha neta de 3 anos, ouvindo o DVD do Diante do Trono, o Samuel, o DVD Samuel, ela cantava e chorava sentindo a presença de Deus. Isso pode uma bebê de 3 anos receber? Não é? Ela se chama Laura, né? Claro que pode. Olha, é claro que Isabel pode. Recebeu. Exatamente. No ventre. João Batista, não é? Quando Isabel estava próximo de Maria, João Batista testificou no ventre de Isabel, né, que Jesus estava no ventre de Maria. Então, ele não tinha 3 anos, ele tinha 6 meses. Tremendo. É possível, sim. É possível. Com certeza. Claro que sim. Nós temos aqui várias outras, vamos começar aqui. Ok. DDD 71, Camaçari, Vitória, né? Salvador, perdão. Sou de Camaçari, estou passando por um processo de depressão. O que, que eu faço? O remédio não está me fazendo bem. Estou tomando fluoxetina, normalmente é receitado isso. Está tirando meu apetite e me dando dor de estômago. Né? Então, são reações que podem acontecer, né? Quem está passando por essa situação, mas você tem que falar com o seu médico, o psiquiatra, né, que receitou, e falar para ele que essa medicação, especificamente, e essa química, talvez esteja trazendo aí alguma dificuldade para você e provavelmente ele vai mudar a medicação, né, ou te receitar uma outra medicação. Agora, o processo da depressão, ele, como a gente já falou várias vezes aqui, tem o aspecto físico, né? Tem o aspecto emocional e também o espiritual. Então é importante que você, paralelamente com o acompanhamento aí medicamentoso, você também seja acompanhada dentro de uma perspectiva emocional, né? E espiritual. Então para isso é necessário que você busque uma ajuda, né? Ou de uma igreja evangélica, se você frequenta alguma ou não, para que possa, onde tem alguém que tenha assim, esse conhecimento nessa área, para poder fazer esse acompanhamento com você
E sempre é muito útil um acompanhamento, então, através de um psicólogo, onde vai trabalhar essa questão das emoções, o que levou você a chegar nesse estágio atual, que circunstâncias aconteceram, ou talvez que eventos que aconteceram na sua vida, sempre existe um ponto inicial, sempre existe uma raiz que leva a essa situação. Esse estágio que você está já é praticamente a consequência de alguns eventos, ou um específico, que aconteceu na sua vida, que isso vai passando, passando até chegar nessa situação, viu? Então, é necessário que você busque essa ajuda, não deixa a situação, perdão, não deixa a situação se agravar ainda mais, ok? Temos aqui uma outra participação. Olá, pastores, a paz do Senhor, meu nome é Natália, de Conselheiro Pena, aqui em Minas Gerais. Gostaria que orasse pela conversão do meu pai, ele se chama Uberaldo, mora em Cuparaque, Minas Gerais. Ele é um homem honesto, íntegro, um exemplo de pai. Ele quer ir para a igreja, quer voltar para a presença do Senhor, porém, o inimigo o acorrenta com vícios de cigarro, bebida e outras coisas. Oremos por essas cadeias, para que sejam quebradas e que Satanás não tenha mais poder sobre a vida dele, que ele seja liberto. Minha mãe é Janice, ela é evangélica e luta há anos para que ele se converta. Obrigado, fiquem com Deus. Amém. Vamos orar, sim, viu, por ele aqui no final do programa, bem como outras pessoas têm encaminhado aqui vários pedidos. Bom dia. Graça e paz, pastores. Aprendo muito com você. Sou separado do meu marido, estava morando junto com outro sem casar. Deus me confrontou diretamente com esse pecado. Amém. Com os senhores também Deus os usou para me falar para sair do pecado. Consciente tomei a decisão e o companheiro entendeu, não é? Comuniquei aos filhos que as duas filhas, uma casada, outra solteira, que mora com o pai, não aceitaram. E todos, até os genros, não estão falando comigo, nem uma mensagem passa para mim. Eu e meu marido nunca divorciamos, eu acho. A família falou que se eu estou pensando que o pai deles vai voltar para mim, que estou enganado, queriam que eu continuasse no pecado. Falei que estou ouvindo a voz de Deus. Estou triste porque ninguém está falando comigo. O que fazer? Ela pergunta assim, pastor Rogerinho, interrogação. O que você me fala, né? Essa união errada durou exatamente um ano. Me respondam, por favor, e orem por mim. Estou morando sozinha. Ok? Olha, tem uma coisa que você já tomou a decisão, né? Então... E isso é importante. Você disse que tomou a decisão de uma forma consciente. Você foi confrontada, entendeu que estava errada e tomou a decisão, e uma decisão consciente. Agora, permaneça nessa decisão. As pessoas, elas vão ver a seriedade da sua decisão e isso vai fazer com que você passe a ser respeitada pelas pessoas. Amém. Porque tomou a decisão. E olha, tomar essa decisão é optar pela coisa mais difícil. E quanto mais difícil a decisão é, mais respeito das pessoas vai trazer sobre a sua vida. E Deus vai te honrar. É, e na realidade, ela optou pela verdade. Sim. Então, sabe? Fique e verdade tranquila. Mexe com as outras pessoas, mexe com o inferno. Então, assim, mas creia, né? É. Fique firme nessa decisão. O Senhor vai honrar você pela decisão da verdade, né? É, uma outra coisa, Rogério, ela optou pela verdade porque foi confrontada pelo Senhor. Agora, a sua posição, ela confronta muitas outras pessoas. Exatamente. Então, aquieta sua alma e deixa que Deus gera o resultado do confronto que as outras pessoas estão tendo. Amém. Né?
E aí, meu Guerra, vamos lá? Nós temos aqui a primeira, né, que nós ficamos assim, a frase ficaram cheios do Espírito Santo é usada 5 vezes no Novo Testamento. Certo. Então nós temos aqui, no dia de Pentecostes, que está em Atos 2:4. É a primeira vez, né? É a primeira vez, entendeu? Então, né, Penta é 5, são os 50 anos, né? Uhum. A festa do Pentecostes e tudo. Então, nesse dia, né, já que você esteve lá, você... explica para nós aí. E é interessante, Guerra, porque uhum. nós vamos ver que esse poder, ele gera uma ação Sim. em todas as situações, como até a introdução uhum. que você leu diz. Qual foi a ação que esse poder gerou nesse momento? Então, a primeira coisa é que eles estavam reunidos e orando dentro do cenáculo, mas eles estavam com medo. A primeira coisa que esse poder traz sobre eles é exatamente esse rompimento da prisão do medo. Com certeza. Não é? Então, eles antes estavam dentro e agora eles, cheios de poder, eles saem para fora e, saindo para fora, eles começam a testemunhar de Jesus e a pregar a respeito de Jesus. E aí nós temos o grande discurso que Pedro faz depois com as pessoas se convertendo e se arrependendo dos seus pecados. Mas esse poder que veio fazer com que eles orassem em outras línguas. Com certeza, não é? Sim. Fez algo que vai, na minha opinião, é maior do que o orar em línguas, que é exatamente essa ousadia e intrepidez no espírito para sair para fora e testemunhar, com poder. Amém. Né? Essa colocação é assim, vai muito de encontro aqui a mensagem da nossa irmã de DDD 21, Rio de Janeiro. Deixa eu ver se ela se identifica. Não. E ela diz assim: a paz, tenho 33 anos, sou neta de pastor e filha de pais separados. Me casei, tive 3 filhos e me separei. Hoje cuido dos 3 sozinha, assim como minha mãe cuidou de mim e do meu irmão. A família do meu pai é toda evangélica, pastores e tudo mais. Eu, quando pequena, ia à igreja com meu avô, que era presbítero, mas eu posso dizer que nunca tive um encontro mesmo com o Senhor. Eu hoje sou madura, entendo a palavra, amo estar na igreja, vou todos os dias ao culto, envolvo meus filhos em tudo, amo estar envolvida, tenho muito amor pelas vidas, vou ao congresso, fiz Moriá, vou a todos os retiros e encontros que tiver, oro, leio a palavra e jejuo, mas me sinto como um robô, fazendo o meu ritual santo, nada mais. Me sinto vazia, vejo as pessoas dizendo que sentem a presença do Senhor, mas eu não sinto nada. Só faço meu papel, me entristeço, pois desejo tanto de Deus, né? Busco tanto e parece que nada acontece. Parece que uns recebem mais do que os outros, não, eu não quero crer assim, não é? Quero ser cheio do Espírito Santo, desejo falar em línguas, nunca fui batizado, desejo sentir o que outros todos dizem, ouço todos dizendo que sentem e eu não consigo. Estou enfrentando tantos problemas, não vejo as respostas, é como se Deus não me ouvisse, mas eu não desisto de buscar, mas me sinto muito triste. Não sei quem sou. Para o Senhor, me ajudem. Olha, uma coisa que nós podemos entender é que você está em uma busca e o Senhor é fiel. Ele diz claramente que aquele que o busca, ele se deixa achar. Então, há determinados momentos que a gente, que nós realmente não conseguimos acessar tudo aquilo que Deus tem para nós. A culpa, claro, não é de Deus. A culpa, muitas vezes, nem existe uma culpa. O que eu quero te dizer é que não traga isso como um peso. Muitas vezes é o próprio estado emocional
né, que nos impede de viver tudo isso. E isso não quer dizer que tenha uma culpa. Então não acumule culpa por isso. Né? Que eu acho que uma das coisas que você, pelo que eu entendi, muitas vezes fica pensando, se eu não recebo, então será que tem alguma coisa errada em mim? Então, chegue diante do Senhor, que o Senhor, ele é o primeiro interessado em mostrar para você aquilo que ele quer com você. Agora, permaneça, persevere, não desista, amém, porque ele não desistiu de você. Amém. Né? Agora, com relação a sentir, tem pessoas que têm mais facilidades para sentir, porque são mais emotivas, mas a emoção, ela não gera unção e a emoção também não gera autoridade e a emoção também não é sinônimo de poder, não é? Então, o que você pode fazer pela fé é, mesmo sem sentir, exercer o poder de Deus que está em você, porque Deus é fiel com cada uma das promessas que ele fez para você. Rogerinho, eu não sei o seu nome, minha irmã, você que enviou essa mensagem do Rio de Janeiro, mas, assim, bem forte no meu coração aqui, não sei se o Rogerinho testifica e o Guerra nisso, mas sabe o que eu estou percebendo aqui no reino do Espírito? É que dentro do seu coração você precisa ser ministrada. Existe aí um sentimento de abandono muito grande no seu coração. É isso que está batendo no meu coração aqui. Então, é um sentimento de abandono. E esse sentimento de abandono que você teve a respeito dos seus pais, do seu pai especificamente, onde a sua mãe teve que cuidar de você sozinho, esse sentimento está relacionado a Deus. Então, sabe, enquanto que não for curado no seu coração esse sentimento a respeito de paternidade, na questão horizontal, consequentemente vai afetar o seu relacionamento vertical, que é o teu relacionamento com Deus. Então, por isso que você escreve aqui que você não sente Deus, é o sentimento do seu coração de que você crê, não é, por conta de uma mentira de Satanás, que Deus tem filhos prediletos, que ele dá aos outros aquilo que você talvez nem tenha direito de receber, não é? Então, você precisa ser sarado nessa área no seu coração, chama-se paternidade. Então, enquanto que não for resolvido do seu coração esse sentimento que você está transferindo, né, do seu relacionamento paterno horizontalmente, você está transferindo isso para Deus. Ou seja, Deus, eu não sinto Deus, ou seja, eu não mereço o que os outros estão recebendo. E eu percebo que é isso que precisa ser sarado no seu coração, viu? Em nome de Jesus. Testifica, amém, Rogério. Tanto é que quando eu falei a respeito da culpa, você precisa entender que se o seu pai foi embora, a culpa não é sua. É verdade. Tá certo? Você não foi culpada e nem pode ser culpada pela opção que o seu pai fez num relacionamento que ele tem com a sua mãe. Você não tem que se sentir culpada por ter sido um peso para sua mãe. Você e seu irmão ter sido um peso para sua mãe, porque a sua mãe teve que cuidar de vocês dois sozinhos. Então, isso não é peso, tá certo? Isso não é culpa. E se alguém é culpado, você é a que menos tem culpa. Amém. Né? Então, não carregue essa culpa e volte lá atrás e resolva essa questão, né? Esses sentimentos que muitas vezes é difícil até da gente aceitar, né? Esse sentimento que o Rogério disse de ser abandonada, do pai ter ido embora e agora eu fiquei só, mas meu pai era tão bonzinho, né? Então, veja as coisas como elas realmente são. Você falou algo aí assim que também testificou no meu coração. Provavelmente você ouviu muitas vezes a sua mãe verbalizando coisas a respeito do seu pai e entrou no seu coração esse sentimento de que você se tornou um peso para sua mãe e ela está aí sozinha tendo que resolver tudo isso, cuidar de você, cuidar do seu irmão, não é? Então você precisa ser sarada em nome de Jesus. Amém. E aí, meu Guerra? Já nós temos aqui Pedro perante o Sinédrio, está em Atos 4:8. Que fala assim, e Pedro, cheio do Espírito Santo, disse. Uhum. Não é? Ele está
ele estava cheio do Espírito Santo. E ele disse... Disse o quê? Rogerinho vai falar para mim. É interessante, Guerra, porque... Passa para nós. Essa situação é a situação que ocorre logo depois, quando Pedro e João curam um coxo. Sim, né? Com certeza. E aí eles são levados diante das autoridades religiosas, porque isso cria um grande tumulto na cidade. Né? E eles queriam, porque queriam... calar a boca de Pedro. Isso mesmo. Né? Impedir Pedro de falar. Mas enquanto as autoridades estavam querendo que Pedro se calasse, o Espírito Santo que enchia Pedro fez com que ele dissesse. Sim, não é? Aí fala, ele cheio do Espírito, Santo, ele disse. E ele diz algo realmente que vem confrontar toda aquele grupo religioso e as autoridades do Sinédrio, inclusive colocando diante do Sinédrio a Jesus Cristo, a quem vocês ainda direcionou a eles, aqueles a quem vocês condenaram, aquele a quem vocês entregaram para ser morto, é a esse Jesus Cristo que ressuscitou dos mortos. E é no nome dele que nós curamos. Com certeza. Né? Olha, então... deixou bem claro para eles, então, né? Então, a ousadia de Pedro... Foi muito, né? Muito bem. E foi uma coisa tão interessante que não só ousadia como sabedoria. Porque eles sabiam que Pedro era pescador e como Pedro, sendo um pescador, falava de uma maneira tão clara, tão direta, tão específica e com tanta autoridade para eles que eram as autoridades religiosas. Certeza. Então, quando você está cheio do Espírito Santo, você não vai se calar. Você vai realmente fazer aquilo que você tem para fazer. Ainda que corra o risco, né? E aí é que está a grande questão. Correndo o risco de também ser preso, como foi. Né? Sim. Mas é contra as autoridades que não eram autoridades naquele momento que Pedro deveria acatar. Né? Sim. Então, a ousadia e a intrepidez, juntamente com a sabedoria, vem e se estabelece junto com a unção. E isso gera confronto. Ok. Né? Nós temos uma série de participações aqui. O telefone não para de tremer na minha mão aqui. Olá, meu nome é Tatiane, sou de Sorocaba, São Paulo. Gostaria de saber se a decisão de deixar tudo para viver só para pregar, no caso, a palavra, né? É a palavra ou de missão? É uma atitude ou é um chamado? Se for um chamado, como posso ter certeza sobre isso? E diferenciar do que as pessoas me dizem? Né? Tatiane. Ô, Tatiane, nós fizemos alguns programas exatamente com esse foco. Entendendo o chamado, dizendo sim ao chamado, não é? Reconhecer o chamado. Então, entra no site, né, redesuper.com. E aí você vai ver lá dentro do programa de Tudo um Pouco, o quadro Clínica da Alma, que nós vamos ter alguns programas com um tema específico a respeito desse chamado. O chamado, ele é algo que realmente vem de Deus. E cada um de nós tem um chamado, porque todos nós fomos criados por Deus com um propósito. Então, se há um propósito, há um chamado. Mas há também a nossa decisão de responder a esse chamado. Nós podemos dizer sim ou não ao chamado de Deus. Então, quando nós dizemos sim ao chamado de Deus, entendendo que aquele é o propósito de Deus para a nossa vida, nós estamos alinhando a nossa vida de acordo com o propósito de Deus para nós. Se nós dizemos não, Deus não vai deixar de nos chamar outras vezes, né? Mas a opção é sempre nossa. Então, lembra de Jonas? Que nós também falamos a respeito de Jonas há um tempo atrás.
Jonas sabia que ele tinha um chamado, para onde era o chamado e qual era especificamente o chamado. E ele tomou a decisão de ir em outra direção, não é? Claro que depois ele se rendeu e o Senhor colocou ele exatamente no lugar do seu chamado. Mas foi necessário uma rendição dele antes disso, né? Então, Deus sempre vai nos alinhar todas as vezes que nós permitirmos ao chamado que Ele tem para nós. Amém. Uhum. Olá, Guerra. Nós temos aqui, já que nós estamos falando sobre delegação de poder, a igreja em oração, Atos 4:31, que fala assim: enquanto eles oravam, o chão estremeceu. Uhum. Deu um terremoto santo lá. Ei, glória! A coisa ficou, estremeceu. O poder ficou, desceu tão forte. Bamba mesmo, né? Não é? Então o poder assim, foi tão forte no Espírito Santo que chegou a estremecer o local. Ô, glória! Então isso é muito poder, né? Muito. Tá. Ó, Guerra, esse fato, ele traz para nós com muita clareza. Sim. De que o poder que está no sobrenatural abala as estruturas daquilo que está no mundo natural. Amém, glória a Deus. Não é? Amém, ou bênção, hein? Ou glória. Então, esse texto, para mim, ele é um texto assim, tão simples. Muito bom. Mas de uma verdade tão profunda. Porque o poder de Deus, quando vem, as pessoas ficaram cheias desse Espírito Santo, cheias desse poder, a ponto de abalar as estruturas. Amém. Do prédio. Oh, benção. A ponto de provocar um terremoto. Terremoto no lugar. Espiritual. Não é? É um terremoto. Então, oh, glória. É exatamente isso. O poder que está em Deus e liberado por Deus através do seu Espírito, e que pode estar em nós, é um poder capaz de não somente mudar as coisas no mundo natural, mas de abalar as estruturas e os fundamentos. Amém. Daquilo que estamos vendo. Amém. Olha, paz, queria pedir oração pela minha vida e pela vida da minha mãe, pois nossa convivência não é muito boa. Eu não sou evangélica, mas não consigo cumprir a parte da Bíblia de honrar pai e mãe. Tento, mas não consigo. Me ajudem, por favor, em oração. Ok, nós vamos ajudar, vamos orar aqui, mas aqui você diz que você é de Lafayette, não é? Então, olha, joia. Nós vamos ter aí, no mês que vem, uma clínica da alma. Em Lafayette, né? Na igreja da Lagoinha, aí em Lafayette. Então, fique atento, né? Nós vamos estar aí ministrando. Então, você já pode se programar, eu tenho certeza, né, que você participando vai ser assim ricamente abençoado pelo Senhor, obviamente, né? E eu tenho certeza que isso pode ser mudado, o seu relacionamento com a sua mãe, com certeza, né? Aqui temos outra. Paz do Senhor, pastores, quero só dizer que toda a vida que você, pastor Rogério, dá uma gaitada, eu dou outra também. Eu dou outra também, porque é muito engraçado. Falo isso com todo respeito, viu, pastor? Amém. Eu me alegro vendo vocês rirem, essa sintonia é transmitida para todos. Para nós telespectadores, tenham um bom dia. Aqui é uma telespectadora assídua de vocês, a Daiane de Arame, no Maranhão. Deus abençoe, viu, querido? Amém. Em nome de Jesus. As gaitadas. Agora tem mais essa, hein? Meu Jesus amado. Eita, povo de Deus. KKKKK. Mandem um abraço para IBAMIC, Igreja Batista Nacional Missionária de Kodo. Kodo. Nós aqui somos ligados em vocês. Amém. Deus abençoe. Só não sei onde é Kodo. Kodo ou Kodó? Acho que é Kodó. Não tem. Pode ser Kodó no Maranhão. Maranhão, é. Acho que é Maranhão. DDD 99? Então, é Kodó. Então, perdão aí, gente, mas Kodó. Um grande abraço a Kodó, viu? Receba aí o nosso abraço.
Ok, vamos lá, Guerra. Nós temos aqui em Atos 9, 17, Ananias ora por Paulo e lhe cura, né? E Ananias estava também cheio do Espírito Santo e Paulo cheio do Espírito Santo também, que ele teve aquela experiência com Jesus e ele ficou cego, as escamas cobriram os seus olhos e ali Ananias foi até Paulo, orou e curou Paulo ali, ele voltou a enxergar. Então isso aqui essa, né, esse encher do Espírito que nos leva a orar e levar as pessoas a ser curada. Deus usa aquele que está cheio do Espírito Santo. Por quê? Porque há poder no nome de Jesus. Então, né, ele orou e Paulo foi curado. Foi curado. Aí, Guerra, nós temos uma visão tão própria para Sim. a igreja hoje, uhum. né, que é a pessoa de Ananias. Então, Paulo, ele estava lá, depois da experiência com o Senhor, sem enxergar e jejuando e orando uhum. durante 3 dias. Mas Ananias era um homem temente ao Senhor e o Espírito do Senhor encheu Ananias e Ananias ouviu claramente a direção do Senhor e Amém. A voz do Senhor. Amém. Então, quando nós estamos cheios do Espírito, nós vamos ouvir e discernir a voz do Senhor através do seu Espírito. Amém. E ele recebeu um direcionamento claro. Ananias, vai em tal endereço, vai e procura tal pessoa. Essa pessoa está desse jeito. Exatamente. E você vai chegar lá e vai fazer isso. Então, Ananias recebeu direcionamento específico, claro. E mesmo questionando, mas não é este aquele que perseguia a igreja ou que perseguia os cristãos? Sim, mas o Senhor entrega para Ananias uma visão maior. Uhum. Não só aquilo que Ananias iria fazer, mas uma visão de como Deus iria usar Exato. Paulo. Então, cheio do Espírito Santo significa ter diante de si uma visão do projeto de Deus, tanto para o projeto de Deus seu, específico para você, momentâneo, quanto também para uma visão mais ampla, uhum. tanto para você quanto para as outras pessoas. E é tão tremendo, né, Rogério, que mesmo questionando Deus, Deus falando, trazendo o coração dele, aí quando ele chega ao local, ele já impõe as mãos sobre isso. Sim. Paulo, irmão. Irmão. Tremendo. Paulo, irmão. O Senhor que apareceu para você lá no caminho de Damasco me enviou aqui. Me enviou aqui. Tremendo demais. Então, assim, e com certeza, Deus ali fez uma aliança entre Ananias e Paulo. É lindo. Né? Então, nós vamos ver que o poder do Espírito, esse enchimento do Espírito, ele vem também com a revelação. Por quê? Porque o Espírito Santo é o Espírito de revelação, ele é o Espírito da profecia que está sobre a igreja. E isso é extremamente importante para a igreja nesse Amém. Tempo. E olha, nunca foi tão necessário isso na igreja como nós estamos vendo hoje. Então, precisamos realmente buscar esse enchimento do Espírito e esse poder de Deus. Em nome de Jesus. Bom dia, sou bispo e tenho passado uma grande luta. Estou desempregado e as portas fechadas. Mas busco a Deus e faço a obra com tudo que sou. Tenho um ministério. E às vezes as contas de casa de meu filho de 3 anos me deixa na data das contas, né, de vencimento das contas, muito nervoso. Aí às vezes sou grosso com minha esposa, mesmo amando-a demais. E hoje ela disse que vai pedir a bênção da igreja e vai sair. O cão quer me envergonhar. Hoje eu tô com vontade de largar tudo. Né? O que fiz? O que houve? Me ajuda, por favor. Né? Não sei o que fazer. Minha esposa está dormindo até em separado. Estou assistindo e creio que os vasos aí podem me ajudar. Estou sem direção e mandou a foto dele aqui com a sua esposa. Olha, só contar uma experiência para ele rapidinho que eu passei no meu ministério,
que um dia eu cheguei em casa à noite e minha esposa falou assim, no início, ela falou, não tem nada em casa. E eu falei assim, vamos orar. E no outro dia de manhã, chegou uma caixa em casa, grande, parecendo uma caixa de televisão 29 polegadas, e a pessoa chamou lá e entregou essa caixa lá em casa. E quando nós abrimos essa caixa, tinha despesa para 3 meses, que o Senhor providenciou. Então eu creio que você não deve largar, você deve orar. Deus vai providenciar para você o sustento e Deus vai te honrar. Então não desanime, não é? Você está passando por uma prova e eu tenho certeza que o Senhor vai te sustentar e você vai sair lá na frente, como aconteceu comigo e com muitos que eu sei que já passaram por isso e saiu lá na frente. Não desanime, não temas, o Senhor é contigo. Amém. Guerra, dá para só mencionar o último tópico, porque nós temos só 5 minutos. Paulo confronta Elimas, o mágico. Né? Aqui foi o contrário de Ananias. Ananias, ele foi lá e trouxe Paulo a visão. Isso. Esse aqui, Paulo confrontou ele e ele ficou cego. Porque ele desafiou. O poder de Deus. Aí é Paulo que estava cheio do Espírito. Aí Paulo que estava cheio do Espírito Santo e ele passou a não enxergar. Foi uma aprovação, né? Para aquele homem que estava, através das suas mágicas e tudo, né, trazendo um desconforto ali para Paulo naquele momento. Não é? Exatamente. Eu acho que isso serve até para esse parceiro e companheiro nosso que acabou de ligar. Sim. O que é que esse mágico estava fazendo? Ele estava se opondo à pregação do Evangelho e impedindo que as pessoas pudessem crer naquilo que Paulo estava pregando. Mas há poder no Espírito Santo de Deus para confrontar estas forças. E isso que você está vivendo vem para te intimidar, para impedir que a sua pregação e o seu testemunho seja eficiente. Então, encha-se do poder de Deus, porque o Espírito do Senhor vai te levar a uma posição para confrontar essas forças das trevas e elas não prevalecerão contra você. Amém. Em nome de Jesus. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se e se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.